No vídeo de hoje, vocês vão conhecer os filhos dos atores de Mar do Sertão. Mas antes de irmos para o vídeo, não esqueça de deixar o seu like e também se inscreva no canal para não perder nossos próximos vídeos. Agora, sem mais enrolações, após a vinheta, fiquem com o vídeo de hoje. Renato Góes, o Tertulinho, é pai do Francisco, de um aninho. Débora Bloch, a Deodora, é mãe de um casal de filhos, a Júlia e o Hugo. Henrique Dias, o Timbó, é pai de duas meninas, da Helena e da Antônia. José de Abreu, o Tertúlio, tem 5 filhos. Os mais novos são a Ana e o Bernardo. Caio Blau, Pajué, é pai de 2 meninos, do Antônio e do Bento. Érico Braz, o Eudoro, é pai da Érica. Leandro Daniel, o Floro, é pai do Hector e do Léo. Quitéria Kelly, a Latifa, é mãe de 2 meninas. Felipe Veloso, Tomás, é pai da menininha Helena. Colombo, a Quintilha, é mãe do jovem Lucas. Cosme dos Santos, o Janjão, é pai da Zazá. Síria Coentro, a Dodoca, é mãe de 2 meninas, a Aisha e a Maia. Bom, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Então é isso. Até a próxima. Valeu. Tchau.